Fala aí galera, mais vídeo da Espada Guerreira versões de galera, estou trazendo pra vocês mais vídeo dessa série de Argry Hill. E hoje galera, a gente vai tentar zerar Carnaval. Então galera, eu coloquei esse som porque eu olhei meus últimos vídeos e não tava saindo som. Então galera, não vai ter som esse vídeo, mas... Calma galera, já volto. Voltando galera. Essa fase, gente, tem que passar muitas vezes, mas eu não consegui. Então, tá. Já volto. Voltando, galera. Eu decidi colocar um pouquinho dos efeitos, tá, galera? Só os efeitos. E um pouco, tá, galera? Então, deixa eu acabou. Tá? Galera, então a gente tá, vamos lá. Fico virado, eu preto, vai cantar. Sai da boca cheia azul, devagarinho, fico virado. Eu sou do preto, quero cantar. A Lúcio já volta. Voltando com o vídeo. Tudo lá, galera. Então, galera, já volto. Voltei. Eu não vou. Então vamos lá. Galera, peguei assim, tá? Cara, quem quiser me ajudar com aí, quem tiver aí pra mandar pra mim, eu também tô tentando fazer um canal.
Vou se preocupar com lá. Anúncio, já volto. Voltando com o vídeo. Então, vai ser uma fase, né? Chegou muito roubado. Isso vai ser, velho. Eu não preciso fazer ajuda, galera. Se eu passar agora, eu posso ser o segundo. Só o segundo. Muito legal gravar essa série. Agora. Mentira. Isso assim. Aí. Yes. Caiu. Yes, caiu. Agora. Ah, galera. Voltei, galera. Aquela era a minha prima lá de fundo, mas vamos tirar o jogo. Ajude, galera, a chegar aqui. Vamos. Galera, é a minha prima, tá? Eu te amo. Passei, galera. Passei. Voltei. É muito fácil. Boa. Vou deixar
Voltando, galera. Ah, eu tenho que fazer. Isso,
de errar. Tá no YouTube da comunidade do Chega. Salve. Reverso! Eu fico por aqui no vídeo de hoje. Muito obrigado a quem assistiu até agora. Deixe um like, se inscreva no canal se você não é inscrito. Se tiver 10 inscritos. E galera, então vamos chegar a 6. Quando a gente começa a ser, eu vou ser inscrito. E foi a gente. Proteção.